Me chamo Gustavo Gurgel do Amaral e estarei declamando a poesia Poeta. Diverso é o contexto a que proponho escrever, em meus escritos, para uma diversidade de sentidos, expressar diante o público que está a me assistir, partilhar o que tanto tenho a aclamar perante a sociedade, que de longe direciona-me ao leque de conteúdo que devo raciocinar e apresentar. Um novo olhar para algo ser captado nas nuances do comunicar.